Vai, violino, mostra seu poder. Você é uma vai. Vingadora. Paredão zangado, grave tá batendo. Médio tá no talo, corneta tá doendo. Pega a metralhadora. Que comandam vão no tra, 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 tra. As que comandam vão no tra, tra, tra. E acelera, e tra, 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 tra. Ai, as que comandam vão no tra, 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 tra. As que comandam vão no tra, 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 oh, oh. Dá salinho pra mim. É a vingadora no comando, vai. Paredão zangado, grave tá batendo. Médio tá no talo, corneta tá doendo. Ele tá zangado, tá querendo falar. Já tá todo armado, tá pronto pra atirar. Pega a metralhadora. Tra, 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 tra. A vingadora vai no tra.